do aeroporto para cá, que estava numa reunião lá no Ministério da Fazenda. E o que o senhor achou da decisão? Eu estava coordenando, não sei, vou ver a decisão se ela realmente existiu, não sei o que, é que aconteceu. O senhor não tomou conhecimento? Eu estava no avião, vou lá ver, tá? Tá bom.